Jesus operando, um crente cantando e o outro sorrindo. Ninguém vai embora, se esquece da hora e o povo caindo. Tem gente curada, gente transformada, é o poder de Deus. O Senhor está na festa e se manifesta no culto que é play. Só vejo fogo. Levantamos, erguemos a nossa voz, Senhor, nos colocamos mediante a Tua santa e poderosa presença. Mais uma noite, Pai, que eu creio que o Senhor tem preparado coisas grandes para este culto. E aqui nós estamos para sermos participantes das bênçãos que serão derramadas através do Teu Santo Espírito. É uma noite, Pai, de vitórias. Pai, olha os Teus servos, Teus filhos, que já estão se colocando em oração, Senhor, aqueles que estão ajoelhados, aqueles que estão assentados, aqueles que estão caminhando, mas orando, Pai, orando, meu Senhor. Estamos clamando a Ti por um culto abençoado, um culto com libertação, um culto com salvação, um culto com batismo do Teu Espírito Santo. Pai, que nesta noite, Senhor, enfermidades venham a ser repreendidas. Pai, cura nesta noite. Nos colocamos mediante Ti, Senhor, sobre esta autoridade, Pai, sobre a autoridade do nome de Jesus Cristo. Nesta noite, Senhor, dá graça aos Teus servos, dá graça aos Teus filhos, aqueles a quais estarão, Senhor, na direção deste culto nesta noite, Senhor. Ah, Senhor, dirige este culto através do Teu servo, do Teu filho que está na direção nesta noite. Senhor, dá graça, Senhor, ao grupo vocal que estará louvando o Teu nome, aos músicos, Senhor, Pai, aos Teus filhos, aos Teus servos que estão encarregados, que estão nesta noite, Pai, nas Suas escalas. Olha, Senhor, para os diáconos, as diaconisas, os auxiliares, os cooperadores. Oramos pela vida dos Teus servos, dos Teus filhos, que venham a ter sabedoria, graça, entendimento, Senhor, nas Suas escalas. Pai, é pelo poder do nome de Jesus Cristo que nós aqui levantamos a nossa voz mediante Ti. Olha o Teu filho que estará nesta noite ministrando a Tua palavra. Que venha ser uma palavra que venha de encontro às nossas vidas, Senhor. Uma palavra que venha de encontro à necessidade da igreja, Senhor. É pelo poder do nome de Jesus Cristo que nesta noite nós levantamos a nossa voz mediante Ti. Nos colocamos mediante a Tua presença, Senhor. Olha, Pai, contempla nesta noite, Senhor, os adoradores que adentrarão neste lugar, que possam vir a ser impulsionados pelo Teu Espírito Santo nesta noite, Pai, a Te adorar, a Te louvar, a glorificar o Teu santo e o Teu bendito nome. Entramos neste lugar, nesta noite, para
prestar cultos a Ti, Senhor, este culto, Pai, de adoração, este culto de louvor, de glorificação ao Teu nome. Que o Teu nome seja glorificado nesta noite, Senhor. Pai, que o Teu nome possa vir a ser exaltado. Sobre esta autoridade nós levantamos, Senhor, a nossa voz mediante Ti. Que os nossos ouvidos estejam abertos para a voz do Teu Espírito. Senhor, que nesta noite possamos, Pai, ter visão, mas não física, esta visão, Senhor, humana. Dai-nos uma visão espiritual, Senhor, neste lugar. Pai, é pelo poder do nome de Jesus que nós assim nos colocamos mediante a Tua poderosa e santa presença, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor, olha os vasos, os servos, os instrumentos, as ferramentas nesta noite que estão, Senhor, se colocando mediante a Tua presença neste lugar. Pai, queremos ser renovados nesta noite. Renova o Teu povo. Renova, Senhor, a Tua igreja. Queremos ser tocados, Senhor, pelo Teu Espírito. Pai, é pelo poder do nome de Jesus Cristo que nesta noite, Pai, nos colocamos mediante Ti. Ah, Senhor Deus, não queremos sair da mesma forma que adentramos, o Senhor. Ajuda-nos nesta noite. Acrescenta a nossa fé, Senhor. Queremos sair com a nossa fé, Senhor, em um grau, Senhor, em uma porcentagem maior nesta noite. Senhor Deus, é através do poder do nome de Jesus que assim nos colocamos mediante a Tua presença, Pai, levantando, erguendo, ah, Senhor, a nossa voz mediante Ti. Olha, Senhor, cada sentimento, cada coração, Senhor, cada necessidade nesta noite, Pai. Ó Deus, Tu és o Deus do impossível. Tudo Tu podes realizar. Aquilo que é impossível para nós, Senhor, para Ti é possível. Senhor, ah, Senhor, estamos nesta noite, mediante a Tua presença, Pai, reconhecendo e sabendo que estamos diante do Criador de todas as coisas. Estamos mediante Ti, Senhor, e agradecemos, Senhor, pela prova do Teu amor para conosco, Senhor, da qual o Senhor entregou o Teu próprio Filho em nosso lugar, ali na cruz, Senhor, do Calvário, onde, através, Senhor, desta obra salvífica, Senhor, temos as condições, meu Senhor, de sermos justificados, Senhor, ali através do sacrifício. Temos as condições, Senhor, de ter um novo nascimento, vir a ser uma nova criatura em Cristo Jesus. Pai, nós agradecemos a Ti, nós louvamos a Ti, Senhor. Ah, Senhor, por esta obra tão maravilhosa, esta obra da salvação, Senhor, estas condições, Senhor, que o Senhor está nos dando,
esta oportunidade. Não queremos perder esta oportunidade de salvação, Senhor, mas queremos ficar atentos, meu Senhor, para a Tua palavra, para a obediência, Senhor, da Tua lei, Senhor, dos Teus mandamentos. Pai, nos colocamos nesta noite, mediante a Tua poderosa e santa presença, eterno Deus, estamos, meu Senhor, nos colocando mediante Ti, Pai, que possamos darmos a devida liberdade, Senhor, ao Teu Espírito Santo, pois cremos quando diz a Tua palavra que aonde está o Teu Espírito, aí há liberdade. Liberdade de adorar, liberdade para glorificar, liberdade para se renovar, liberdade, Senhor, liberdade espiritual, pelo poder do nome de Jesus nesta noite, já estamos pondo por terra toda obra contrária, todas ações contrárias nesta noite. Começa a cair por terra muralhas que foram levantadas. Nós estamos destruindo agora, pelo poder do nome de Jesus Cristo. Nós cremos que nesta noite não há impedimentos aqui, Senhor, porque cremos que o Senhor quer operar nesta noite em nosso meio, e a Tua palavra diz que quando o Senhor quer operar, nada pode impedir, nada pode impedir, quando o Senhor quer operar, e nesta noite nós cremos na operação do Teu Espírito, na ação do Teu Espírito, pois nesta noite, como igreja, Senhor, com uma autoridade outorgada, uma autoridade delegada pelo céu, Senhor, pois assim a Tua igreja tem esta autoridade dada por Ti, Senhor, e sobre esta autoridade, nesta noite, nós repreendemos as obras contrárias, nós colocamos por terra as ações contrárias das trevas, nós ordenamos agora, principado, potestade do mal agora, começa a bater em retirada, porque queremos começar a sentir a liberdade do Espírito, queremos começar a sermos envolvidos pelo Espírito Santo. Espírito Santo nos envolve nesta noite, Espírito Santo nos impulsiona nesta noite, Espírito Santo age nesta noite, pelo poder do nome de Jesus Cristo, Pai. Estamos assim, Senhor, nos colocando mediante a Tua presença sobre esta autoridade, Senhor, nós Te louvamos e assim Te glorificamos, Senhor. Aleluia, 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 Senhor, Senhor, Te damos graças, Te damos graças, Te damos graças, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, Pai, abençoe, Senhor, este culto, abençoe com o Teu poder, com a Tua glória, com a Tua graça, Senhor. Confirma, Senhor, eu confirmo as palavras, a oração do pastor Gerson, Senhor, nós concordamos. Em nome de Jesus Cristo, Pai, tenha liberdade em nosso meio nesta noite, Senhor, em nome de Jesus Cristo, para a glória de Jesus. Amém. Amém, meus irmãos, glória ao nome de Jesus. Graças a Deus por estarmos na casa do Senhor. Aleluia. A Bíblia diz: aonde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Oh, glória ao nome do Senhor Jesus. Com muita alegria eu quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Glória a Deus, glória ao nome do Senhor Jesus.
1 Tessalonicenses capítulo 4, verso 7, somente diz assim: porque não nos chamou Deus para a imundícia, mas para a santificação. Glória ao nome de Jesus. É o que Ele quer de nós, é o que Ele espera de nós, irmãos, nesta noite, em nome do Senhor. Vamos cantar, vamos adorar ao Senhor com o vocal. Aleluia. Tem crente pentecostal aí? Aleluia. Glória a Deus. O culto depende de cada um de nós, irmãos. A Bíblia diz que Deus, em Cristo, já nos deu tudo. Toda a suficiência. Glória ao nome de Jesus. Vamos tomar posse nesta noite, pelo poder da palavra. Aleluia. Eu sou livre. Aleluia. Toda a igreja canta.
cantando. Vamos cantar, podemos continuar para te adorar. Vamos toda a igreja adorando a Deus. Para te adorar. Vamos lá, para te adorar. Para te adorar. Para te adorar. Toda a igreja adorando a Deus. Eu sou livre. Adore a Ele. Aleluia, aleluia. Vamos tirar esses momentos, vamos adorar a Deus. Aleluia. Só a igreja agora, sem os músicos. Pra te adorar. Aleluia. Oh glória, oh glória. Contempla o céu pelo lado de dentro, irmãos. Aleluia, aquele que está sentado no trono está contemplando a nossa adoração. Para te adorar. Eu sou livre, de novo para te adorar. Para te adorar, para te adorar, para te adorar, para te adorar. Eu sou livre, sou livre. Para te adorar, para te adorar, para te adorar. Pra te adorar, eu sou livre. Sou livre. Aleluia. Pra te adorar, pra te adorar. Aleluia, pra te adorar. Quem tem glória da glória. Pra te adorar, eu sou livre. Fale em línguas estranhas, deixe Ele renovar as tuas forças. Oh glória, oh glória. Pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar. Pra te adorar, eu sou livre, sou livre. Vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Oh glória ao nome de Jesus, nós somos livres. Nós somos livres porque Ele nos libertou, aleluia! Você pode dar um glória a Deus! Glória a Deus, convido o presbítero irmão José Dani para fazermos uma oração intercessória. Muitos pedidos de oração aqui, irmãos. Nós vamos orar, intercedendo por todos eles. Lembrando também do nosso presidente, pastor Humberto, sua família, em nome de Jesus. Direto do meu trabalho, desculpe, meus trajes não tão apropriados para o momento, mas vamos orar em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, nosso Pai, em nome de Jesus, Senhor, nós oramos, Senhor, por todos quantos que estão contidos nesses papéis, Senhor, ou alguns, Senhor, desenganados pelos médicos, outros, Senhor, pedindo por uma cura divina, Senhor, em algo, Senhor, que a medicina não cura, vai tratando com remédios, mas o Senhor é o médico dos médicos aqui esta noite, Senhor. A Tua palavra diz que os sinais seguirão aos que crerem, está escrito. A Tua igreja ora agora em cima da Tua palavra, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Senhor, escuta a oração desta mãe agora, escuta a oração desse pai agora, Senhor, sonda esse coração contrito e quebrantado agora. A Tua palavra diz que o Senhor não rejeitaria, Senhor, Tu tem prazer em escutar a oração do Teu povo, Tu tem prazer em escutar, Senhor, a intercessão do Teu povo. Nós estamos intercedendo aqui esta noite, está escrito, ó Pai, que nós deveríamos orar com oração de intercessão, intercedendo por todos os santos, intercedendo por todos aqueles que estão investidos de autoridade. E nós oramos pelo nosso pastor presidente, autoridade maior desse ministério. Guarda a saúde do Teu filho, guarda a vida do Teu filho, Senhor, em nome de Jesus Cristo.
Cristo. Opera agora, Senhor. Opera agora, Senhor. Aonde estiver um enfermo acamado, que o teu Espírito possa fazer milagres. Entra naquela UTI, entra naquele quarto e opera milagres e maravilhas. Urama candara shandaraba candaraia, urabagara shamanagara mahaia, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Glória a Deus, a igreja pode assentar-se. Eu convido os membros da mesa diretora para sentar conosco. Pastor Silvio está na presidência. Glória a Deus, pastor Hildo, fique à vontade. Pastor Josué, já quero passar então para o pastor Josué para a pauta administrativa. Em nome do Senhor Jesus. E nós podemos dar glória. Aleluia. Aleluia. Pastor Antônio Pacheco, nosso diretor de patrimônio, por favor. Pai, Senhor, irmãos, quantos pode dar glória a Deus? Glória a Jesus. Queremos comunicar aqui para os irmãos, para a igreja, a promoção Leia Mais de hoje, o livro Ética Ministerial, de autoria do nosso pastor presidente, pastor Humberto Schmidt Vieira, e também o livro Nem Uma Hora, de autoria de Larry Leia. Então esses dois livros estão na promoção da nossa livraria Ramo da Videira. Os irmãos podem aproveitar, que estão com desconto de 10%. Então aproveite. Amém? Glória a Deus. Queremos comunicar também para os irmãos que amanhã teremos a reunião de apacentamento da área regional 3, que tem nosso pastor Gerson Cardoso como responsável. Então amanhã, às 20 horas, reunião de apacentamento para todos os irmãos que congregam aqui na sede e que residem na região sul de Porto Alegre. Glória a Deus. Também na próxima sexta-feira, a sede geral está escalada lá no Vale da Oração. Amém? Glória a Deus. As campanhas de oração no Vale da Oração não terminaram, continuam. Todas as sextas-feiras tem oração lá no Vale da Oração, das 22 horas em diante. Então, nessa próxima sexta-feira, dia 22 de julho, a sede geral está escalada para estar ali na presença de Deus. Glória a Jesus. Amém, irmãos? Glória a Deus. Próxima terça-feira, nosso culto de Santa Ceia do Senhor para toda a igreja. Convidamos os irmãos a estar, então, na próxima terça-feira, no grande culto de Santa Ceia do Senhor. Glória a Jesus. Nós queremos comunicar aqui também, irmãos, a respeito de uma campanha intensiva de oração e jejum que vamos estar iniciando amanhã, quarta-feira, até sábado. Quarta, quinta, sexta e sábado, uma campanha intensiva de oração com o objetivo de repreender toda espécie de enfermidade. Amém? A igreja pode dar um glória a Deus? Glória a Deus. Vamos estar colocando nesta campanha de oração nosso pastor Humberto, também a irmã Ana, e que testou positivo também para o Covid. Então, mas ele está bem, só precisamos estar orando. Uma oração intensiva. Amém? Vários irmãos, alguns irmãos também, testaram positivo, mas nós vamos, a igreja vai estar entrando nessa campanha intensiva de oração e jejum
com esse objetivo de Deus destruir todos os ataques do diabo na área da saúde. Amém, irmãos? A Bíblia diz lá no livro de Atos que a igreja, quando se colocou em oração incessante, orando pelo apóstolo Pedro, que estava na prisão, Deus agiu, aleluia, ouviu o clamor da sua igreja e enviou o seu anjo lá na prisão e soltou o apóstolo Pedro. Quantos creem no poder da oração da igreja? Existe um poder extraordinário quando a igreja se coloca em oração. Então nós vamos pedir, irmãos, que quarta-feira, amanhã, as irmãs então da União Feminina estejam neste propósito de oração, jejum, na presença de Deus. Quinta-feira, juventude, também neste propósito. Sexta-feira, os cavalheiros. Amém? Glória a Deus. E sábado, toda a igreja. Vamos estar na presença de Deus com este propósito, destruindo as obras do diabo. E Deus vai fazer grandes coisas nestes 4 dias. Quantos creem que Deus vai agir? Oh, glória a Deus! Glória a Jesus! Glória a Deus! Muito bem, irmãos. Nós queremos fazer aqui agora a pauta administrativa. Se estás na presença de Deus, tu não tens por que temer. Se estás na presença de Deus, o teu lema é vencer. Se estás na presença de Deus, tu não tens por que temer. Se estás na presença de Deus, o teu lema é vencer, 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 vencer. O teu lema é vencer, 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 vencer. O teu lema é vencer. Quando Senaqueribe a Ezequias afrontou, na presença de Deus Ezequias se colocou. Veio um único anjo e a Ezequias defendeu. Em nome do Senhor foi que Ezequias venceu. Irmão, com carta de recomendação da nossa área, é lá de Lisboa, presbítero Cláudio Sanches e família. Onde está o nosso irmão Cláudio Sanches? Aqui, glória a Deus, irmã Raquel. Os filhos, que Deus abençoe. Glória a Deus. Vamos querer dar um bem-vindo para os nossos irmãos. Glória a Deus. Deus abençoe. Sejam muito bem-vindos. Estão conosco nessa noite. Glória a Jesus. Também está conosco pela primeira vez, acho que é Diná Silveira, é isso? Diva Silveira, que Deus abençoe, seja muito bem-vinda. Também é Daiana Vignoli e Dário Vignoli, também estão pela primeira vez. Onde estão? Aqui, Deus abençoe, sejam bem-vindos, irmãos, pode dar um glória a Deus. Glória a Jesus. Pela terceira vez está conosco Tatiana Schmidt, onde está? Aqui, Deus abençoe, seja bem-vinda. Também está conosco aqui pela primeira vez Eliane da Silva. Eliane da Silva, seja bem-vinda, em nome de Jesus, Deus abençoe. É, Celani Vieira, acho que é Vieira, Celani Vieira está conosco também pela primeira vez. Deus abençoe, seja muito bem-vinda. Os irmãos podem dar a glória a Jesus. Também pela terceira vez está conosco Cristiano dos Santos. Cristiano dos Santos está conosco pela terceira vez. Lá está, Deus abençoe, seja muito bem-vindo. Glória a Jesus. Tem mais alguém que não foi mencionado? Seu nome está nos visitando pela primeira, segunda ou terceira vez. Aqui,
A nossa direita, pastor Isalino, está conosco lá da área de Osório. Aqui na frente, glória a Deus. Deus abençoe vocês. Sejam bem-vindos. Que maravilha. Mais alguém? Irmão Alisson, também esposa da área de Osório, estão nossos irmãos. Deus abençoe, sejam bem-vindos. Glória a Jesus. Tem mais alguém aqui na frente que está nos visitando? Primeira, segunda, terceira vez. Aqui à nossa esquerda. Tem mais alguém? Glória a Jesus. Que bênção. Vamos estar saudando então nossos visitantes. Nos convida a igreja a estarmos em pé. Glória a Deus. Glória a Jesus. Vamos dizer todos juntos: sois bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe, pastora. Glória a Deus. Ainda em pé, irmãos, eu convido o nosso diretor jurídico para orar, abençoar os que irão abençoar a obra de Deus com seus dízimos e as ofertas. Senhor Deus e Pai, graças te damos. Mais uma vez, Pai, chegamos perante a tua presença, te agradecendo, Senhor, por tudo aquilo que o Senhor tem feito no meio da tua igreja, no meio do teu povo. Deus, pelas bênçãos financeiras, o Senhor tem suprido as necessidades da tua igreja, o Senhor tem multiplicado, Senhor, o Senhor tem abençoado os teus filhos, o Senhor não tem deixado faltar o pão de cada dia, Pai. Como disse o salmista, Senhor, fui moço, hoje sou velho, nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão, Senhor. Esta palavra tem se cumprido em nosso meio, por isso nós te agradecemos, Pai, e queremos pedir a tua bênção, Senhor, sobre aqueles que vão ofertar nesta noite, aqueles que vão dizimar, Senhor, para a tua casa, Pai, aqueles que não têm, Senhor, tu és poderoso, Pai, para operar um milagre financeiro na vida dos teus filhos, Senhor. Meu Deus, nós te agradecemos, Pai, te louvamos e enaltecemos o teu nome, Pai, por tudo quanto o Senhor tem feito em favor da tua igreja. Nós te agradecemos, Senhor. Glória a Deus, irmãos, pode assentar-se, vocal ou grupo adorando o nome do Senhor. Os irmãos que desejarem devolver os seus dízimos, lembra que nós aprendemos isso na terça passada? Devolver o seu dízimo através do cartão de débito e crédito, os irmãos estão lá para servir os irmãos em nome de Jesus. Glória a Deus. E Deus pode fazer milagres. O Espírito Santo de Deus me fez lembrar uma coisa aqui, pastor Silvio. Lá aconteceu em Rondonópolis, na igreja que nós congregamos desde o início da nossa fé. Num domingo, nós recebemos a visita de um pastor, um veterano do Mato Grosso. E naturalmente, ele foi o pregador da noite, como né? E aí, o pastor pregou sobre o dízimo. Num domingo, a igreja cheia, muitos visitantes. E aí nós ficamos relutando, né? Pá, hoje tinha que ser uma mensagem evangelística para ganhar essas almas. Irmãos, Deus nos pegou de lapada por causa desse pensamento. Na maior serenidade, aquele servo de Deus pregou sobre a bênção de devolver o dízimo. E para concluir a mensagem, ele cantou um refrãozinho de um hino bem antigo, que diz assim: paga o seu dízimo, paga o seu dízimo, pois é a parte que pertence a Deus. Entregou o microfone para o pastor. O pastor fez o apelo, 9 almas aceitaram Jesus como Salvador. Aleluia. Quando terminou o culto, ficou um casal, me lembro como hoje, ficou um casal assim, para cumprimentar o pastor, o pregador, e disse: quando o senhor cantou aquele hino, Deus falou no meu coração, que ele me deu tudo,
mas eu vinha negando para ele, mas a partir de hoje, tudo que é meu é de Deus. Ele faz ou não faz? O nosso Deus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Vamos servir ao Senhor. Glória a Deus. Cumprimentamos a igreja com a paz do Senhor. Amém? Os sinais estão dizendo, algo está acontecendo, e as pessoas perguntando o que será. Tentam inventar desculpas para tranquilizar o povo, mas eu sei que é Jesus que está voltando. Volta mesmo, Jesus, a igreja está te esperando. Volta agora, Jesus, pois eu quero subir cantando. Volta mesmo, Jesus, foi tua promessa. Volta agora, Jesus, é o que mais desejamos. Volta mesmo, Jesus, a igreja está te esperando. Volta agora, Jesus, pois eu quero subir cantando. Volta mesmo, Jesus, foi tua promessa. Volta agora, Jesus, é o que mais desejamos. Tanta guerra, tanta fome, é nação contra nação, e as pessoas perguntando o que será. Só um povo redimido que conhece a verdade sabe que é Jesus que está voltando. Volta mesmo, Jesus, a igreja está te esperando. Agora, Jesus, pois eu quero subir cantando. Volta mesmo, Jesus, foi tua promessa. Volta agora, Jesus, é o que mais desejamos. Volta mesmo, Jesus, a igreja está te esperando. Volta agora, Jesus, pois eu quero subir cantando. Volta mesmo, Jesus, foi tua promessa. Volta agora, Jesus, é o que mais desejamos. Agora, Jesus, é o que mais desejamos. Glória ao nome de Jesus. Eu quero passar a direção do culto ao pastor Silvio, nosso presidente em exercício, em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Está sentindo a presença de Jesus aqui neste lugar? Jesus está aqui, igreja. O Espírito de Deus está neste lugar. Eu não tenho nenhuma dúvida de que Jesus está aqui. Há uma presença de Deus aqui neste lugar. Há algo preparado de Deus para nós. Deus preparou alguma coisa tremenda e maravilhosa para nós aqui nessa noite.
Feche os seus olhos e incline a sua cabeça. Senhor meu Deus, nós estamos aqui dependendo 100% do Senhor. Não confiamos absolutamente em nada que seja de nós, Senhor. Ai de nós, se tivéssemos num lugar como este, buscando, Senhor, argumentos, palavras humanas, estratégias humanas, para guerrear, Senhor, para batalhar, Senhor, em prol da igreja, em prol das famílias, em prol das vidas que estão aqui, Senhor, dos necessitados, dos oprimidos, dos sobrecarregados. Há pessoas neste momento que estão nos acompanhando, Senhor, pela internet, dirigidas pelo Teu Espírito Santo. Espírito Santo, este culto, ele já foi previsto quando nenhum de nós existíamos. Se nós estamos aqui, só existe uma explicação, Senhor, sentindo a Tua presença, sentindo confiança em Ti. Há uma confiança na palavra, nas promessas, em todas as áreas da nossa vida, Deus. O sacrifício de Jesus não foi em vão. Nenhuma palavra do Senhor foi em vão. Às vezes, Senhor, as lutas, as dificuldades, a opressão, a aflição, o ataque do inimigo nos faz pensar até, Senhor, que o Senhor não está acompanhando, não está vendo. E se a mente natural, ela interage com a palavra, Senhor, o homem pode até pensar que o problema não tem solução. Mas nós estamos aqui hoje, confiando na palavra, confiando nas promessas do Senhor, dependendo do Espírito do Senhor, para que haja milagres, para que haja libertação, para que haja livramento, Senhor. Que come rai vegora machura mahamanduri migara mahai. Negora mahai oroshara mahamanduri migora fai. O Senhor conhece cada um de nós, Senhor, na nossa individualidade, o coração. Nosso coração, Senhor, está, aleluia, diante de Ti, Senhor. Não existe uma luta sequer, um problema sequer, um ataque do inimigo sequer, que o Senhor não tenha conhecimento. Há muitas dificuldades aqui hoje, Jesus. Há muitas lutas aqui, Senhor. Há irmãos e irmãs desanimadas. O inimigo tem se aproveitado, Senhor, da nossa falta de fé.
de confiança em Jesus, na palavra, para oprimir, para deprimir, Senhor. Mas nós estamos aqui para nos opormos, para entrarmos em guerra, Senhor. Em o nome de Jesus. E reverter esse quadro nesta noite, Senhor. Ayoromando Ramahara Bahai. Oramos como Davi, Senhor, no Salmo 121. Elevamos os nossos olhos para o monte. De onde nos virá o socorro, Senhor? O nosso socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. O socorro desse irmão, dessa irmã, desse visitante, vem do Senhor que fez o céu e a terra. A tua palavra diz: Ele não permitirá que os teus pés vacilem, não dormitará aquele que te guarda, Jesus. É certo que não dormita, nem dorme o guarda de Israel. Tua palavra diz: o Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, a tua direita. De dia o sol não te molestará, nem à noite a lua. O Senhor dos senhores te guardará de todo o mal, guardará a tua alma. O Senhor dos senhores guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Desde agora e para sempre. O Senhor dos senhores é o Senhor Jesus. Senhor dos senhores, só tem um Deus, é o Senhor, meu Deus. Ai, Oroxandarama, Horiforiamahai. O Senhor dos senhores guardará a tua entrada e a tua saída desde agora, desde agora. Desde agora e para sempre, meu Pai. Glórias eu te dou pela tua presença, meu Deus. Tenha toda a liberdade, Espírito Santo. O Senhor é o Senhor deste culto. Toma a boca desse vaso de barro, Senhor. Eu lhe dou toda a liberdade. Eu me esvazio de mim, Senhor, em favor da igreja, em favor dos teus servos, das tuas servas, desses visitantes que foram conduzidos pelo Senhor a este culto. Em nome de Jesus, o Cristo em quem eu creio e tenho vida em seu nome, e para a glória de Jesus, ó Pai. Amém e amém. Estou sentindo a glória de Deus aqui neste lugar. Há uma glória de Deus aqui, igreja. Há uma glória de Deus aqui. Há uma glória de Deus, uma presença de Deus. Estou sentindo uma autoridade espiritual. Mateus capítulo 16. Versículo de número 13. Diz assim a palavra do Senhor, Mateus capítulo 16, versículo 13: indo Jesus para os lados da Cesareia de Filipe,
perguntou a seus discípulos: quem diz o povo ser o filho do homem? E eles responderam: uns dizem João Batista, outros Elias e outros Jeremias ou algum dos profetas. Mas vós, continuou ele, quem dizeis que eu sou? Respondendo Simão Pedro, disse: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Aleluia, glória a Deus. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Vamos dizer essa frase que Pedro disse? Um, dois, três. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Mais uma vez, um, dois, três. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Aleluia. Tura. Aleluia. Pedro deu a resposta certa. No versículo seguinte, versículo 17. Então Jesus lhe afirmou: bem-aventurado és, Simão Barjonas, porque não foi carne e sangue que tu revelaram, mas meu Pai que está nos céus. O Pai revelou a Pedro quem era Jesus. Aleluia! E o Pai está aqui hoje para nos revelar quem é Jesus, para te revelar quem é Jesus. O Pai te trouxe aqui nessa noite para te revelar quem é Jesus. Não é o fato de nós termos muitos anos de igreja, cargos, posições, funções, que nos trazem esta revelação, esta convicção de quem verdadeiramente é Jesus. Porque eu tenho certeza absoluta, e isso não estou falando de mim, pelo Espírito do Senhor Jeová eu falo, que há muitas pessoas que estão aqui, mas se nós fizermos essa pergunta, se o Espírito de Deus fizer essa pergunta, não vai ter a resposta que Jesus gostaria que tivesse. Porque a resposta de Deus, ela vai além de uma frase humana. O Espírito de Deus, ele vai muito além de uma resposta, inclusive impactante, com aparência de convicção. O Espírito de Deus conhece o coração do homem. Ayoromandora Machara Mahaya. Muito além de palavras bonitas. E o apóstolo Paulo descartou a possibilidade de usar palavras persuasivas. Ele diz lá em 2 Coríntios, no capítulo 6, ele diz: olha, a minha pregação, a minha mensagem, a minha palavra não consistiram em mensagem persuasiva de sabedoria humana, mas sim na demonstração do Espírito Santo e do poder de Deus. Toramandorabagaia. A mensagem de Deus que muda a vida de um homem, que transforma o coração do homem, que o faz verdadeiramente falar e exteriorizar em palavras, em ações, aquilo que está no seu coração, ela vai além daquilo que a minha mente natural entende. É o Espírito de Deus no coração do homem, revelando quem é Jesus. Aleluia! Jesus disse: não foi carne e sangue que te revelou, mas o meu Pai que está no céu.
Aleluia! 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 Que o Espírito de Deus revele ao teu coração, ao nosso coração nessa noite, quem é Jesus? O fato de nós não conhecermos Jesus através do Espírito Santo, não termos essa revelação real de quem é Jesus, nos torna vulneráveis. Nos torna presa fácil para o inimigo de nossa alma. A luta, a oposição espiritual, humana, as decepções, as frustrações, os desejos de um coração que ainda não foi totalmente entregue a Jesus, que ama a Jesus, mas não de todo o coração, fazem com que nestes momentos de adversidade, de dificuldade, se manifestem dúvidas em relação à palavra de Deus, em relação ao plano de Deus para a nossa vida, e um gigante se apresenta como o Senhor da solução dos problemas, a natureza humana, a carne. E quando essa natureza humana se manifesta, porque nós não nos rendemos, porque ainda não temos essa revelação, ou porque não valorizamos a revelação, porque a revelação de Deus na vida de um homem exige abnegação, exige tomada de posição, exige violência. É violência diária contra a nossa natureza, contra o inimigo que lança dardos de dúvida, dardos malignos de desânimo, de incredulidade. Meu Deus, quando um homem e uma mulher de Deus, com uma oportunidade dada por Deus, como esta que Deus nos deu, e nós temos que ser grato a Ele diariamente, qual o mérito nosso de termos essa oportunidade que nós temos de ouvir a verdade segundo o coração de Deus e não a verdade segundo o coração do homem, que na verdade não é verdade, é mentira? Por não valorizarmos a revelação de Deus e tomarmos uma posição, por picuinhas, porque os homens não nos compreendem, porque a nossa vontade não é satisfeita, porque alguém virou o rosto para nós quando passou no corredor, a gente joga a revelação no lixo, a gente murmura,
decepciona, não quer mais orar, o culpado é Jesus. O que é isso, igreja? O que que está acontecendo com a revelação? Deus nos trouxe aqui para que nenhum de seja o próximo a abandonar a revelação, porque está se sentindo perseguido, incompreendido. Deus chamou essa igreja para que essa igreja creia na palavra, independente das adversidades, das incompreensões humanas, das frustrações de nós mesmos. Eu não vou abrir mão da revelação. O sangue de Jesus tem poder. Eu não aceito como servo de Deus, que tem uma responsabilidade com a tua alma, com a tua vida, que o diabo continue te apontando um caminho que não é de Deus para a solução do teu problema. Deus abre uma porta, te renda ao Espírito de Deus, porque essa revelação é de Deus. Tem muito crente que era para estar fazendo o diabo fugir, está fugindo. Ué. Deus não chamou a igreja para fugir, Deus chamou a igreja para lutar. Oh meu Deus, que o Espírito de Deus te livre de ti hoje. Que somos nós, irmãos? Quem somos nós para querer nos defender, querer ser tratado de forma diferente, se nosso modelo de cristianismo, se o nosso modelo do Senhor dos Senhores é Jesus, incompreendido, rejeitado, caluniado, traído, aleluia, condenado sem ter pecado. Que tipo de cristão nós queremos ser? Jesus já deu a receita para quem quer segui-lo. Marcos 8:34. Se alguém quiser vir após mim, põe aí na tela, faz favor. Vamos lá. Vamos ler todos juntos. 1, 2, 3. Então, convocando a multidão e juntamente... Ei, deixa aí na tela. Irmãos, irmãs, a gente sabe decorar isso aí, mas tem uma resistência no coração terrível. Isso fica aqui. Para descer para cá é complicado. Tem que fazer violência.
Tem que guerrear, tem que lutar. Aleluia. Tem que, através do Espírito, abrir um túnel nesse coração de pedra. Senão não vai dar, você vai sair do propósito de Deus. Você vai ser um crente tendo toda a autoridade de Deus para pisar serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo, e Jesus para dar ainda uma convicção de que não é para temer o inimigo. Ele diz: nada absolutamente vos causará dano. Não fica de braço cruzado, não te intimida, avança contra esses demônios. Agora achar, amarrar. Aleluia. Aleluia. Vamos dizer bem forte esse versículo. Essa é a segunda parte aí. Se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me. Para aí, vamos. Espírito de Deus. Esse versículo hoje vai ter que gerar revelação. Oh, Pai, assim como o Senhor revelou para Pedro, aquilo que saiu da boca de Pedro foi revelado pelo Senhor. Aí, Oromana, tem muito problema aqui, meu Deus, que pode ser resolvido com essa palavra. Problemas familiares, relacionamentos entre os irmãos. Torimandorabahá. Mensagens diabólicas do diabo te fazendo ficar preso em coisas humanas e deixando de lado todo o projeto de Deus de vitória para a tua vida e para quem se aproxima de ti. Meu Deus, vamos lá. A coisa é tão tremenda e vai gerar um resultado tão grande, que em reverência à revelação de Deus, vamos colocar em pé. Agora amarrar, mandarai. Antes de nós mencionarmos essa palavra do Pai, fecha os teus olhos e inclina a tua cabeça. Espírito Santo, eu faço em nome deste povo que está me ouvindo, aqui na igreja, pela internet, a oração de Davi no Salmo 139, os dois últimos versículos. Sonda-me, ó Deus. Sonda, ó Deus, o coração deste irmão, dessa irmã, desse visitante. Sonda-me, sonda-nos. Conhece o nosso coração. A coisa é muito mais profunda, meu Pai. Prova-nos, conhece os nossos pensamentos. E vê se há em nós algum caminho mau. Vê se no nosso coração tem algum caminho mau hoje. Vê se no coração desse irmão, fruto da sua natureza terrena que está vivinha da Silva, fruto de mensagens que não procede do seu coração, meu Deus, mas do inferno, para tirá-lo do caminho que o Senhor determinou para ele e para ela. Vê se há neste homem, nesta mulher, nesse moço, nessa moça, nessa família, nessa criança que já entende alguma coisa do Senhor, nesse adolescente, algum caminho mau.
tem algum caminho mau no coração desse irmão, meu pai? Tem alguma coisa que ele ou ela não exteriorizaram, mas o Senhor já detectou, meu pai? Há uma oportunidade de reverter este quadro agora. Há uma oportunidade desta obra do diabo ser destruída agora. Toda mensagem de Satanás, todo o dardo inflamado do maligno contra a vida do meu irmão e da minha irmã, em o nome de Jesus o Cristo, Filho de Deus, em quem eu creio e tenho vida em seu nome, com a autoridade que o Senhor tem me dado, Senhor, por misericórdia, eu destruo agora. Retira-te, Satanás! Mensagem do diabo! Ouça a voz que não é de homem, mas do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Solta este coração agora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Torigamandora Sharabahaya. Oramandora Mahaya. Oramandora Mahaya. Oramandora Sharabahaya. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, sai desse coração agora, em nome de Jesus. Jesus, tem que fazer violência, violência, droga mandora, ayoroshandarabaga, eroxaramaha, é terrível a ação do diabo, Senhor. Se o Senhor não nos socorrer, ninguém de nós se salva. Torabagoro maha mandori bigoro bahai. Arogomanda, Senhor. Ah, Senhor. Reverte esse quadro, Senhor. Reverte esse quadro de decepção. Ai, oromandora. De mentira, de engano. Não é o Senhor que está mandando, é o diabo, são aí a natureza terrena. Reverte-se quadro, Senhor. Aleluia. Em o nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém. Vamos lá, depois de três. Jesus usou a palavra para derrotar o diabo depois dos 40 dias e 40 noites no deserto. Sim ou não? Foi a palavra. Pois nós vamos usar a palavra agora para fazer esses espíritos saírem em nome de Jesus. Violência agora. Agora é violência. Vamos gritar com esses demônios aí. A palavra de Deus é poderosa. Deus está na palavra. A palavra é de Deus. Deus está na palavra. Turamandorabagaia. Deus está na palavra, não duvida. A palavra de Deus não duvida. E o diabo não pode resistir. A palavra de Deus ele não resiste. Aleluia. A palavra de Deus ele não resiste, igreja. Ai. Agora,
solta essa voz, deixa o Espírito Santo tomar a tua voz, o teu corpo, e quando você estiver dizendo, quem está ao teu lado enfraquecido, vai ser contagiado com a palavra de Deus que sair da tua boca. Estou sentindo, meu Deus, estou sentindo algo tremendo. O inferno está inquieto. Vai acontecer milagres hoje aqui. A tua história vai mudar hoje. O Espírito de Deus está dando um basta. Basta para esse cai e levanta. Basta para essa depressão. Basta para essa mentira do diabo. Oh, que glória! Há uma glória! Há uma glória! Oramandarabagá! Oh, meu Deus, que coisa tremenda! Deus está me mostrando pessoas, aleluia, que são o alvo dessa mensagem. Deus está falando contigo, porque Ele te ama, e hoje é o dia do basta. Oh, glória a Deus. Vamos lá, igreja. Respira fundo aí e solta. Solta com toda a força, porque a palavra é de Deus e vai sair da tua boca. Vai contagiar quem está na direita, na esquerda, atrás, na frente. Vai acontecer um rebuliço espiritual aqui. Segunda parte, vamos lá. Aleluia! Preparou? As crianças também. Vamos lá, Ezequias. Vamos lá, quero ouvir tua voz. Um, dois, três. Se alguém vir, a si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me. Palavra de Deus. Palavra de Deus, igreja. Revelação de Deus. Pode ser o dobro de melhor. Pode ou não pode? Hã? Nós derrubamos o gigante. Ei, derrubamos o gigante, como Davi derrubou o gigante. Mas a cabeça ainda está nele. Vamos arrancar a cabeça desse gigante agora. Oh. Escute, irmão, escute, irmãs. A coisa é tão séria e tão importante você mergulhar nessa revelação de Deus, se jogar nela com toda a tua força. Só Deus sabe o que pode acontecer daqui para frente. Que enquanto você pronunciar com toda a tua força esta palavra de Deus, olha o que o Espírito de Deus está me dizendo. Pessoas que estão presas, escute, eu estou enxergando com os olhos do Espírito. Há uma revelação de Deus, há coisa tremenda aqui. O Espírito de Deus me mostra pessoas amarradas, de pernas, de braços, sem poder reagir, sendo arrastado, sendo arrastada para fora do caminho. Mas olha o que vai acontecer.
Quando a igreja pronunciar a palavra de Deus com toda a sua força, essas cordas vão rebentar. Vai rebentar. Oramamba, eu estou sentindo. Aleluia. Aleluia. Escute, escute. Nós, existem muitos aqui que estão livres, braços livres, pernas livres, e que podem avançar contra esses gigantes espirituais, mas tem outros que não têm condições, estão amarrados, sendo arrastados. Deus escolheu essa noite para que o corpo se movimente em favor do corpo e todo o corpo seja livre. Todos nós! Meu Deus! Está sentindo o que vai acontecer aqui? Está sentindo? Espírito de Deus! Toma essa igreja agora. A boca deste homem e dessa mulher não é mais a boca de um homem, mas a boca de Deus através da vida do homem e da mulher. Toma esse meu irmão, essa minha irmã agora, Espírito Santo, para que essas cadeias, essas cordas sejam rebentadas e todos sejam livres em nome de Jesus e para a glória de Jesus. Te prepara aí. Se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue. Tome a sua cruz e siga-me. Te prepara. É toda a força, mesmo que você ainda não seja uma cristã. Está protegida. Deus está contigo, moça. Deus tem um plano com a tua vida. Todas as vezes que eu olho para ti, o Espírito de Deus comunica comigo. Eu vou fazer uma grande obra na vida dessa jovem. Deus vai mudar a história da tua vida. Ela está sentindo a glória de Deus. O Espírito de Deus está te testificando no coração dessa moça, que essa noite Deus preparou um grande livramento para ela. Hey! Meu Deus! Dá vontade de correr. Eu estou sentindo uma glória, um poder, uma unção, uma virtude de Deus. Igreja, vai explodir uma bomba dos céus aqui neste lugar. E não é só aqui, lá em casa também, diz o Senhor. Na tua casa, a coisa vai muito além do que essas quatro paredes. Ai, Orochá, ai, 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 há um poder, há uma glória. Ai, olha aí, olha aí. Esse negócio é de Deus. Esse barulho é do Espírito. É um barulho do Espírito. Eu estou ouvindo o barulho do Espírito. Esse som que eu estou ouvindo é do Espírito. Meu Deus. Yes.
Ah, olha, amando a xarai, aromando a maha, amando a rai, oramando a xaramaha. Povo de Deus, é agora, por nós, pelos nossos irmãos que estão lutando, pela nossa família, pela igreja, pelas almas que precisam ser alcançadas. Palavra de Deus, aqui está o segredo da vitória. Quem se rende a essa revelação de Jesus, nada lhe abala, nada lhe tira do caminho, nem a morte, nem os leões, nem o Golias, nem o fogo, nada. As incompreensões, as calúnias, as murmurações, nada tira, nada tira. Oramando, oramahai, agora é a hora do milagre. Vamos lá, igreja, depois de três. Um, dois, três. Se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me. Receba a vitória em nome de Jesus. Receba a vitória em nome de Jesus. Se livre agora em nome de Jesus. Se livre agora em nome de Jesus. Espírito Santo, arranca agora essas cadeias, essas correntes. Em o nome de Jesus, sejam destruídos agora os cativeiros da tua vida. Se livre agora em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sente-se um pouquinho. Que coisa tremenda o que está acontecendo aqui. Põe o versículo de número 14. O versículo melhor, 18. Versículo 18. Vamos ler junto. Vou ver a mesma versão. É atualizada? Põe o versículo 18 de Mateus 16. Olha o que a palavra diz. E por que que nós temos que tomar posse da revelação? Na sequência, depois de Jesus ter dito para Pedro, não foi carne e sangue que tu revelou, que tu revelaram, mas meu Pai que está nos céus. Aí vem o versículo 18. Aí, 18. Vamos lá. 1, 2, 3. Também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E as portas do inferno. Não seja tímido. O diabo tem que ouvir a palavra de Deus. Solta essa voz. Essa palavra tem que entrar no teu coração. Se não entrar no coração, qualquer
lutinha, acaba contigo, com a tua espiritualidade, com o teu chamado, tu abre mão de tudo. É outra verdade inquestionável, deixa aí, por favor. Você crê nisso? Ei, olhe para mim, dá uma lidinha aí. Lê. É lá, não é para mim, não é para olhar para mim, é olhar para o versículo. Olhe para o versículo e leia. Você crê nisso? Você crê nessa palavra? Você crê nessa palavra, meu irmão? Por que está ansioso? Por que te abate a minha alma? E te comoves perdendo a calma? Não tenhas medo. Aleluia! Alma cansada, abatida, sem rumo. Por quê? Implorando a oração de alguém, a imposição da mão de alguém. Alguns ouvem falar, ah, tem o fulano que ora e acontece isso, e sai atrás. Quem é a igreja? O que é a igreja? A Bíblia diz que a igreja é o quê? O corpo. A igreja é? Por favor, solta essa voz aí, o diabo tem que ouvir isso. A igreja é? Ah, isso. A igreja é o corpo de Cristo. E o corpo de Cristo é formado por membros. O corpo de Cristo é formado por membros. Quem são os membros do corpo de Cristo? Hein? Quem são os membros do corpo de Cristo, igreja? Você, você, eu, você, somos os membros do corpo de Cristo, da igreja. Jesus é o cabeça da igreja. Que negócio é esse? Do diabo lançar dardos e você ir atrás desses dardos. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Eu sou a igreja, você é a igreja. Ou não? As portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Receba a revelação de Deus. O Deus que por misericórdia revelou para Pedro quem era Jesus. Este Deus está aqui para romper com essa dificuldade que você chegou aqui hoje. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja de Jesus Cristo. E não é a igreja com I minúsculo.
A igreja que Jesus está se referindo é a igreja que se submete à palavra, que obedece à palavra, que não vai atrás das mentiras do diabo, que não vai atrás das frustrações, das decepções, que não olha para o homem, que olha para Jesus. O homem pode falhar conosco, mas Jesus não falha. Agora, quem olha para o homem, aí as portas do inferno prevalecem. As portas do inferno não prevalecem para quem se sujeita a Deus. Tiago 4 e 7, até as crianças conhecem esse versículo. Não bota aí ainda, porque nós vamos dizer. As portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja, contra ela, ele falou. 1, 2, 3. As portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. O diabo tem que ouvir isso aí. Solta essa voz aí agora. Em nome de Jesus. 1, 2, 3. As portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Escuta, Satanás! Herogama! Escuta, valente! Nós estamos com o mais valente! O mais valente está na igreja! Aleluia! Tiago 4 e 7 aí na tela. Tiago 4 e 7 na tela. Revelação, Pai. Que não sejamos aqui que nem papagaio. Papagaio fala bonito, canta até, mas não muda nada o estado dele. Aleluia. Espírito de Deus, o Senhor está na palavra. A sujeição tem que ser a toda a palavra, Deus não parte dela. A sujeição que nos rende este domínio de mundo espiritual, que nos torna homens corajosos, ousados, como Davi. Que se rompa o Senhor. Essas barreiras que impedem a obediência, a sujeição a toda a palavra. Essa igreja, ela tem um privilégio incalculável. A verdade é pregada aqui na sua integralidade. Nós não temos restrição, meu Pai, a nenhuma palavra do Senhor sequer. Pelo contrário, nós clamamos ao Senhor, revela-nos o que está no seu coração para nós transmitirmos à igreja, a fim de que a igreja seja fortificada e possa agir como o Senhor quer que ela haja. Não há restrição, não há objeção, Espírito Santo, o Senhor sabe. Eu não estou aqui mentindo. Eu não estou aqui criando uma expectativa irreal daquilo que está no coração do homem que o Senhor levantou aqui, o pastor Humberto e os demais obreiros ao seu lado. O cargo não nos interessa, a posição não nos interessa. O que nos interessa é a sujeição à palavra e o resultado dessa sujeição no mundo espiritual. Terogamandorachara mahamandurihai.
Nós vamos aqui como um corpo só. Clamar através da palavra, e que ao expressarmos a verdade desta palavra, se rompam todas as barreiras, os obstáculos, os impedimentos, as fortalezas do diabo que tem impedido que a tua serva e o teu servo viva essa realidade, Senhor. Eu sinto uma ação do diabo terrível contra essa igreja. Por que isso, Deus? Porque nós estamos pregando a verdade. Porque nós estamos, Senhor, obedecendo a palavra. E isso inquieta o diabo. O diabo está inquieto. O diabo está inquieto. Ordenou aos valentes que parem essa igreja, que impeçam essa igreja de avançar. Não vão conseguir. Hoje coisas vão mudar. Hoje obras do diabo serão destruídas. Mensagens do diabo serão apagadas, diz o Senhor. Deus vai descer fogo aqui no do céu. O fogo de Deus vai queimar a mentira. O fogo de Deus vai queimar esse espírito de engano. O fogo de Deus vai queimar esse espírito de timidez, de medo, de covardia. Deus não te chamou para ter medo do diabo. Deus te chamou para avançar. Obedeça a palavra. Se sujeite à palavra. Faça violência contra a sua natureza humana. E Deus vai te dar vitória. Vamos colocar em pé, essa palavra aí é poderosa. Toda a palavra de Deus. Mas aí tem coisa tremenda. Se tem uma palavra que o diabo tem uma implicação, é com essa. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Jesus está dizendo que tudo que eles tramarem, projetarem, arquitetarem, toda a artimanha do diabo não vai ter êxito contra a igreja de Jesus. Isso é uma coisa. Nada projetado pelas portas do inferno pode parar a igreja. Nenhum dos planos do diabo poderão ter êxito contra a igreja de Jesus. Quem é a igreja? Somos nós que nos sujeitamos à palavra. Agora aqui, Jesus está mostrando o outro lado da coisa. Eles não têm êxito contra nós. Não vão conseguir nos parar. Não vão conseguir calar nossa boca. Não vão conseguir tirar um unção do Espírito das nossas mãos para impor a mão sobre o enfermo e ele ficar curado. Não vão nos impedir de avançar no mundo espiritual. Aleluia! Mas aqui tem outra coisa. Bota aí Tiago 4:7. Aqui diz que se nós nos sujeitarmos a Deus, além de todo o plano do diabo não ter êxito contra nós, ele vai ter que fugir. Pá. Se o diabo tem que fugir, tem algum valente que não vai fugir também? Não fica nenhum, irmão.
Está entendendo, irmã? Está entendendo? Está entendendo? É contigo mesmo. Está entendendo a porta que Deus abriu para ti? Vamos lá. Ó, põe a boca no trombone aí. Quando Jesus falou, quando Deus falou, o anjo do Senhor, né, o príncipe dos exércitos celestial, falou com Josué, ele disse: olha, quando vocês no sétimo dia deram a sétima volta, vocês batam os tambores e digam para o povo gritar com toda a sua força. Sobremaneira. Grita sobremaneira, porque quando os tambores tiver, os sacerdotes tocarem a trombeta e o povo gritar, rendei graças ao Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre, derem glórias a Deus, as fortalezas de Jericó vão cair por terra. Hoje é noite de gritar sobremaneira. Entendeu? Eu quero ouvir a voz do presbítero José Dani. Ele dá uns glórias a Deus ali, meu Deus do céu. É. Quero ouvir a sua voz, irmã, lá atrás. Eu não. Jesus e o diabo também. Ei, jovem. É hoje. É agora. É agora, irmã. Agora. Vai dar demônios fugindo desesperado para não ser atingido pelo teu glória a Deus. E quem não for rápido, a palavra de Deus vai explodir eles como uma bolha de sabão. É agora, vamos lá. Aleluia. Um, dois, três. Sujeitai-vos, portanto, a Deus, mas resisti o diabo, e ele fugirá de vós. Caiu! Caiu, gigante! Caiu, gigante! Caiu, gigante! Vamos arrancar a cabeça dele agora! Olha só! Vamos arrancar a cabeça dele agora, igreja! Prepara aí, mais forte ainda! Se sair o rouco daqui, o diabo vai sair desesperado, em nome de Jesus. Vai sair da tua vida, vai sair da tua família, vai sair da tua saúde, vai sair das tuas finanças, vai sair do teu trabalho, vai ter que te dar espaço na faculdade, vai ter que abrir porta de emprego. Agora é a hora de arrancar a cabeça desse gigante. Vamos lá. Vamos lá, Ezequias. Um, dois, três. Sujeitai-vos, portanto, a Deus, mas resisti o diabo, e ele fugirá de vós. Sai, diabo. Retira-te, Satanás. Agora. Uriamandorasharamahai. Na liberdade é o Espírito de Deus. Arrancou. Arrancou a cabeça desse gigante. Seja um, seja dois, seja quantos forem. Arrancou. Vai orando, vai orando, vai orando. Vai avançando. Ei, bota aí Lucas 10, 19.
coisa vai crescendo. Dá uma lidinha nessa passagem bíblica aí. Espírito de Deus, revela. Assim como o Senhor revelou para Pedro, revela. Revela, Espírito de Deus. Lê, meu irmão. Não fique sem ler. Não pense que esse negócio é do homem. Não deixa que o teu coração te engane. E você não aproveite a oportunidade de Deus para você sair daqui com a vitória e o diabo derrotado. Tô clamando orar. Esse negócio aí é tremendo ou não é? Você, todo mundo leu? Leu? É muito forte essa passagem aí, sim ou não? É uma coisa tremenda, sim ou não? Agora eu te pergunto, você tem a revelação dessa passagem da palavra de Deus que Jesus disse? Essa passagem está dentro do teu coração? Eis aí vos dei autoridade para pisar de serpentes e escorpiões e sobre o quê? Sobre todo o poder do inimigo. Todo o poder do inimigo, mas que coisa! Você já se deu por conta do que Jesus falou? Tem algum demônio fora desse todo? Tem algum espírito maligno fora desse corpo, desse todo? Tem algum valente fora desse todo, irmão, irmã, jovem? Se não bastasse até este, sobre todo o poder do inimigo, tem uma vírgula ali. Tem uma vírgula e uma palavrinha que a gente conhece muito bem. E nada. E nada. E tem outra entre vírgulas. Que a gente também conhece muito bem. O absolutamente, o que significa absolutamente? 100%. Olha, parece uma redundância. Nada absolutamente. Ou seja, para não ter dúvida. Nada absolutamente o quê? Vos causará dano. Ei, tem alguma coisa te causando dano aí? Meu Deus. Olha o que o Espírito do Senhor pergunta para ti. Está com medo de sofrer algum dano? Tu está pensando que o diabo vai causar algum dano para quem se sujeita à palavra? Tem um condicional. Sujeitai-vos, portanto, a Deus. Meu irmão querido. Nada absolutamente que te causará dano. Aleluia. Agora, solta a voz aí. Não te importa de sair rouco daqui. Porque nesses estádios de futebol aí, nesses cantorzinhos, servos do diabo, que o mundo idolatra, eles ficam, não tem cadeirinha para sentar.
é em pé. E para assentar tem que pagar muito caro. Aqui é de graça, irmão. Aqui é de graça e o culto já está quase terminando. Já vai para casa. Sentar no carro, sentar lá no ônibus e já vai. Daqui um pouco está na caminha. Solta essa voz. Aleluia. Vamos lá. Falta pouco para romper essa barreira. Hoje a vitória é completa. Vitória completa. Vamos lá? Um, dois, três. Eis aí, vos dei autoridade para pisar de serpentes e escorpiões e sobre todo. Mais uma vez, caiu o gigante. É sempre em duas fases. Na primeira cai o gigante, na segunda a gente arranca a cabeça. E vamos pendurar a cabeça desse gigante para todos verem. Para a glória de Jesus. Para a glória de Jesus. Meu Deus. Um, dois, três. Eis aí, vos dei autoridade para pisar de serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo. E nada vos causará dano. Levante as suas mãos. Pisa serpente. Pisa escorpiões. Olha só, o Espírito de Deus falou comigo agora. A desobediência, a insubmissão à palavra, ela fragiliza a única coisa que pode danificar a proteção de Deus para que não haja dano em nós. Paulo escreve lá em Gálatas 6, a respeito da luta, da guerra, da batalha, ele diz assim: tomai toda a armadura de Deus. Efésios 6. A única coisa que pode danificar a armadura de Deus é algo que sai do coração do homem. Uma obra da carne, uma concupiscência, a natureza humana, as emoções danificam as nossas defesas. E aí o inimigo, aí a palavra não consegue gerar efeito. Aí há dano. Mas Deus estava orando hoje e Deus falou comigo: eu vou dar uma oportunidade para a igreja. Eu vou trocar a armadura daqueles que são necessários trocar hoje. Deus vai trocar a tua armadura. Deus vai te dar uma armadura nova. É um mistério isso. É tão sério esse negócio. E é tanta misericórdia de Deus, que Deus vai te dar uma armadura nova. Só que tem uma coisa: da porta para fora, você vai ter que vigiar, para que ela não seja danificada de novo. Porque o diabo vai estar de emboscada. Ele vai olhar e vai dizer: ai, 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 a armadura está nova, não tem como danificar, atingir mais ele, não tem como atingir mais ela, mas eu sei o ponto fraco dele, o ponto fraco dela, vamos armar emboscada. E aí,
Sonda-me, ó Deus, conhece o meu coração. Prova-me, conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mau que vai danificar a armadura. E guia-me pelo caminho da prudência. Fecha os teus olhos e incline a tua cabeça. Senhor Deus, eu sei que há uma oportunidade geral para a igreja hoje. Eu já vou encerrar, Deus. Há uma oportunidade geral. Independente da situação como esse irmão, essa irmã, esse visitante chegou aqui hoje, o Senhor vai dar uma armadura para ele agora, para ela, sem nenhum dano. Espírito de Deus, Espírito de Deus, armadura nova para o meu irmão e para a minha irmã. Agora, agora Jesus, agora Jesus, esta que está danificada por causa da calúnia, por causa do medo, da timidez, da dúvida, por alguma palavra que saiu da boca desse irmão, dessa irmã, que não foi agradável, alguma murmuração, alguma fofoca, por causa de alguma inimizade com o irmão, com outra irmã, isso tudo danifica. Por algum pensamento, Senhor, por alguma coisa, por uma contenda dentro de casa, por uma palavra ofensiva ao esposo, à esposa, aos filhos. Meu Deus, dá uma geral aqui agora. Meu Deus, e dá uma armadura. É por misericórdia, o Senhor falou para mim hoje. Eu vou dar uma oportunidade para ele e para ela. Toca agora! Turabagarabagá. Receba em nome de Jesus uma armadura nova agora. Agora, Jesus, agora, agora, agora. Agora, meu Deus, para que ele, sujeito a ti, possa resistir o diabo e o diabo vai fugir. Em nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém, igreja. Eu quero dar uma oportunidade antes de encerrar o culto para as pessoas que estão nos visitando e que ainda não são crentes, que foram, querem sair daqui com Jesus, entregar suas vidas para Jesus. Você tem a oportunidade, passe rapidamente aqui, em nome de Jesus. É para Jesus, uma coisa de você com Jesus. Tem alguém que quer entregar sua vida para Jesus? Levante assim, um sinalzinho para Jesus. Alguém aqui que está nos visitando, um filho pródigo, uma ovelha perdida. Tem alguém? Na internet, os irmãos que estão nos acompanhando. Amém? Feche os seus olhos e incline a sua cabeça. Eu vou fazer a última oração e nós vamos despedir. Senhor Deus, eu ministro sobre o teu povo, com a autoridade que o Senhor tem me dado, depois dessa oportunidade maravilhosa, todos nós vamos sair daqui com a armadura novinha, sem nenhum dano. Meu Deus, faz com que esse irmão e essa irmã, em hipótese alguma, danifique a sua armadura, Senhor, seja com palavras, com pensamentos, com atitudes. Em o nome de Jesus, eu peço a tua bênção sobre este povo, sobre essa igreja, sobre aqueles irmãos que estão nos acompanhando pela internet. Em nome de Jesus, eu ministro milagres agora, Senhor. Milagres na saúde, toda sorte de enfermidade, doenças. Eu repreendo agora, em nome de Jesus. Ser curado agora, em nome de Jesus, e para a glória de Jesus. Abençoa as famílias, Deus, em o nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém e amém. Vamos levantar a nossa mão e vamos dizer: bendito serás ao entrares e bendito serás ao saíres, em nome de Jesus. Amém. E a vitória é nossa, igreja, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe o seu povo.